Adivinha quem é que tá comigo aqui, hein, nesse passeio de hoje? Adivinha quem, quem? Quem que tá? Atenção. E aí, gurizada? Tudo certo com vocês, seus monstros? É? Segura aí, cara. Vamos dar uma bandinha aqui com... Não tá nervoso aqui, ó. Fazer um carro vlog aqui, mandar um salve pra carro, galera aí. Carro vlog é bom, cara. É. Vamos mandar um salve pra gurizada aí, tá? Então, se quiser começar aí, Luiz. Primeiro pro grupo, os amigos e motovloggers. Amigos, né? E motovloggers, é isso aí. Os assinantes dos nossos canais. Alex Barbosa e Luiz Tamiosso, ele tem motovlog. Aí, pra quem gosta de vinho aí, ó. Tem umas parreiras mais bonitas ali mais na frente. É. Aproveitar e mostrar a paisagem aqui. Então aí, ó, salve, salve aí, ó. Bom, o Luiz tá aqui comigo, vamos mandar um salve pro Fábio. Olha os direitos autorais aí, ó. Não, tem que deixar, ó. Vou deixar até desligado aqui. Um salve pro Fábio aí do Escape no Cerrado Motovlog. Né, e Peludão, vamos lembrar, né, cara? Porque é o nome dele. Marcelo MF1000. É. Quem mais? Vamos ver. Ninja Motovlog, o cara dos adesivos aí, ó. O cara dos adesivos. Ah. É. Tchê, vai chover, cara, ó. Olha aqui o paralelo, ó. Bota lá, pá. Vai chover, cara, tomara que... Bom, mas já tem os pingos aqui no para-brisa, fui tu que... Não, aqui fui eu que limpei. Ah. Aqui fui eu que limpei. E vamos de salve, então. E o salve? O Arbuíte, vamos lembrando dos caras do canal, cara. Não vamos esquecer, cara. O pessoal lá de Minas do Leão, lá. Vamos pegar um embalo, vamos pegar um embalo. Vamos lá. Um salve pra G. Alexandre, um salve pra... Essa é a turminha. É. Kelly. Pra Kelly lá da... Moto Canaleta. Moto Canaleta, isso aí. Um salve aí. Vamos ver. Achei que... Pra nossa... Hortinha. A Hortinha desativou o canal, cara. Dicas com a Kelly. Sim, Almeida. A Kelly, já deu. Não, vamos repetir, cara. Vamos repetir. Pra Júlia. A Júlia Tamiosso aí, ó. Júlia Tamiosso, é. É, passa no canal da Júlia lá, gurizada. Altas dicas também. É, isso aí mesmo, pra... Barbosa Family. Olha aí, ó. É? Vamos, ganha salve. Ah, um salve especial pro Alex Bomba Barbosa. Opa, para, de quem que não esquecer, cara? O Marcha Lenta e a Marcha Loura. Um salve aí pra vocês aí, Marcha Lenta e Marcha Loura. Sendo da Kawasaki. Russo? A e culpa a é do Russo? Rose, Russo. Moto PT de Portugal também. É. Né? Ora, pois, Portugal. Portugal muito legal, com bons vinhos, um país bacana. Vinho, salve especial pro pessoal de Portugal. Ó, não podemos esquecer do QRA Automatic. Chorãozinho, cara. Bom, Marcelo. Marcelo Carlos. Marcelo Carlos Cover. Já né? Foi, né? Neizão Peludão a gente já fez também. Ah, o Funera, cara. Funera Funk. Bah, cara, nós tínhamos que ter feito uma listinha se souber. É, né? Tinha que ter feito uma de última hora, assim, foi. Na verdade, eu tô dando uma carona pro Alex, ele tá com. Ele pegou o mecânico do Marcha. E tá com as duas motos quebradas, eu tive que vir aqui dar uma carona pra se resgatar o homem, cara. Já viu uma coisa dessa? É, na verdade me perdi um pouco na hora de regular o carburador da moto lá, mas amanhã, se Deus quiser, já vai estar bombando. Não, só não faço que nem mecânico do Marcha, ele vai ficar uma semana com a tua moto pra experimentar se ela vai dar problema ou não. Aí, gurizada, pega essa visão aqui. Balneário Santa Rita, gurizada, ó. É. Tá meio atirado aí, aqui, mas né, continua cara? Bonito, hein? É. Lugar continua bonito. Aqui. Quem mais de salve? Quem mais de salve? Tô tentando lembrar do cara que tinha. Ele comprou uma MT-07 agora, cara. Mon Motovlog. Mon, isso. Mon Motovlog. Mon Motovlog. Mas tá faltando mais gente, cara. Tá faltando salve. Gente, tá faltando. Pô, bastante gente. Achei que tu lembrava, cara. Ah, cansado de serviço essas horas aí, velho mal da memória, né, cara? Tem que pegar o celular aqui e começar a achar o nome do pessoal. Quem mais do grupinho que tá sempre... Cara,
É Elisângela? Elisângela? A Elisângela, cara. Te amo, Autovlog Juí, que agora tá filmes diversos. Batman, cada vez com uma moto pior, cara. Batman, cara, tá aí, ó. Vamos ver. Quem mais? Ah, cara, não podemos esquecer do Senhor Pastel. R. Silva 13? R. Silva 013. Tem o Alex XRE 300, não podemos esquecer dele também. Casal Motovlog, faz tempo. Casal Motovlog, faz cara. Tempo, né? Aquele, o Casal Motovlog. Chorão MT07 ano. Chorão, boa. É 07 ou 03? 07. 07 de Fortaleza, o cabeção. Tem mais de Fortaleza, cara. Tem mais os caras de Fortaleza. Bah, o ruim é lembrar o nome de todo mundo. É que deu última hora, assim, foi corrido. Eu chamei o Luiz aí, pedi uma força pra ele. É. Tem mais galera de Fortaleza, agora conhecendo o Sobral também. Canaleta lá de Minas, a gente já deu salve pra ele. Marcelo, policial. É? É, vamos ver. Quem mais do grupo aí? Ah, pior que eu sempre tinha uma listinha na mochila. Cara, além do o casal é Rio de Janeiro, né? Sim. Casal de CB300. O do Pernambuco, lá, o da CB300, de lá de Pernambuco. Deve descer então. O outro cara de Pernambuco. Que... Sávio também da CB300. Sávio da CB300, cara, é muita gente. Marcelo da CB500. Marcelo da CB500, é muita gente. Quanto tempo de vídeo? Vamos cuidar pra não ficar. 6 minutos e 30. Tá bom, vamos mais um pouquinho aí. 6 minutos e 30 de vídeo. Beleza, ó, tá tendo um futebolzinho. Fim de ano. Babá, não é Badai, babá. Ô, Marcia, lembra que nessas curvas aqui que tu levou umas pomadinhas nossas, hein, cara? Tomou pau de Shinerai 150 e de PCX e LX 150, hein, Marcia? Brincadeira, tá gravando de carro, daqui a pouco vai gravar de bicicleta, cara. Pô, de bicicleta o Marcelo já tá gravando. Ah, brincadeira. Aí vai ser plágio. Marcelão, cara. Ô, Marcelo, se tu não mandar salve pra nós dali da Serra do Rio do Rastro, nós vamos ficar bravos. Cara, contigo, sabe hein? Quem é que nós tava esquecendo? Ia ser a maior injustiça do mundo. Fábio, cara, do escape dos... Mas eu já mandei. Mandou? Ah, mas claro. Não mandei, então tô mandando de novo. Mas não tem problema. Se quiser, mandei mais um salve pro Fábio. Fábio, pros índios, né, cara? Os índios da tribo lá do Fábio, que ele é lá da tribo lá, do Aquidauanos lá, cara, dos caras lá, que você é vizinho dos papacus, cara. Ó, vamos mostrar pro Fábio, eu até tirei um print do meu vídeo que eu vou postar, mas no fim eu acabei cortando no... Sobre a casa de pedra ali na frente ali. Ah, ó. Casa de pedra. É, a gente vai passar, vai estar fechado, Fábio, mas a gente vai filmar pra ti ali. Ah, construção bacana. É aqui é o bairro Nova Vicenza, né? Isso, Nova Vicenza. Como vocês sabem, aqui na região as cidades são descendentes europeus, né? De italianos, nossa região, alemães, como Gramado, Canela, a terra do São Sebastião do Caí, a terra do Sano da Cavacete, né? Já é descendência alemã. Aqui é bem próximo da onde eu morei por muito tempo, onde tem a casa do meu pai. Lembrei da última hora aqui, ó. Jefferson 456. Salve, salve. É de Porto Alegre, né? Cara, tem um monte de gente que a gente vai esquecer. Cara. É. Tem mais gente de Porto Alegre. Aí, aquele Fabio, cara que quer fazer pega com Ney, cara. Aqui à direita, aqui, ó. Casa de pedra. É, isso é histórico. Patrimônio aqui, histórico aqui da cidade. É. Antigamente era assim que os colonos... Inclusive ainda tem construção por aí, principalmente no interior, né, cara? Cara, que é o 456 que quer fazer pega com ele, né? Não eu é? Acho que é, eu sim. Acho que é o 456. Mas tem mais, cara. Ah, é muita gente, cara. Vou pegar o sinal aberto. É muita gente, Luiz. É muita gente. Bah, tem que sair com um papelzinho, alguma coisa. Tá louco. É? Temos fuga das mulheres aí, ó. Estão aprontando em Farroupilha City. Isso, cara, vamos se despedir para não ficar longo? Então é isso, gurizada. Então salve para todos os assinantes do canal, Luiz Tamioso, LT Motovlog, e Alex Bomba, Alex Barbosa de Farroupilha. A próxima vez com um papelzinho aí, gurizada. Desculpa aí se a gente esqueceu de Deus. A gente esqueceu com certeza, mas... Cara, eu sei que a galera vai entender que são tudo gente boa. Sinta-se todo Opa, mundo... Opa, Monkey, integrante. Monkey, humor e vídeos também, gurizão lá da Bahia. Então tá, gurizada. É isso aí. Valeu! Valeu! Foi!
bem em cima. É. Em cima? É, segura apertado.